É na Mergulhão, você mora na Mergulhão, né? Sim, sim. Você mora lá pra cima, não é pra baixo, aqui, Embaixo, perto da praça sei, ali. né? Mas acho que o cara tá sem praca lá também. Se ele não quer pôr praca aqui, se põe praca de amigo aqui, e o cara tem que ficar